Olha só, a massa ficou pronta. Aqui foi uma xícara de óleo, 2 xícaras de açúcar, 2 cenouras, 2 xícaras de farinha de trigo, 1 colher de fermento e 4 ovos. Bati, misturei por último na farinha de trigo e no fermento. Agora vamos pro forno, orando pra dar certo. Tá doendo meu pé, tá um pouco inchado, ó. Esse aqui é o pé normal e esse pé que tá doendo tá um pouco inchado, mas vai passar. O Luigi acordou, tá lá dentro, cabelinho deitado. E eu vou colocar o bolo no fogo. Já já o Berg acorda. O pé continua inchado. Vou tomar remédio aqui agora. Esse remédio. Cadê a caixa, Ben? Foi a Claudinha que me indicou. Ele é pra dor muscular. Olha só. Tomara que passe, né? O Luiz tá aqui, o Bé acordou. Remédio. É, pra dor. Da mamãe. O nosso café de parabéns hoje é no quarto, por causa do pé da mamãe. O bolo ficou. Epa, bonitinho! Quer dar uma provadinha? O bolo ficou pronto. A Bela terminou o recheio. Toma, leite. Ele já tomou o Nescau dele. A Bela foi lá embaixo. Comprou o Nescau. O Beto aqui. Que ele tá na luz. Ainda dá pra ver ele direito. E eu tô aqui deitada. Por causa do pé, né? O bolo ficou bom? Ficou bom, gostei. Ele pegou o É dividir, viu? meu! Ficou bom? Tu pegou o meu! Tá gostoso? Ele nunca tinha tomado Nescau, eu acho. Primeira vez. E ele gostou? Na caixinha, né? Ei, Luigi. É porque acabou o pó do Nescau. Ai, vai derramar, calma. Deixa. Ai, meu Nescau. Toma teu leite, Luigi. Não. Nescau. Que é, homem? Tô dando esperar, Belinha. Espera só um pouquinho. Calma, Luigi. Dá pra irmãzinha um pouquinho? É melhor ele beber do que derramar, Bel. Tu puxar da jeito aí. Tá, vou pra outro prato, viu? Luiz, deu um pouquinho pra sua irmã. Tô bebendo de uma vez só, Luigi. dá pra respirar. Meu Deus, é uma máquina de comer. Dá um pouquinho pra irmãzinha. Só um pouco. Luigi. Luigi Ruben. Luigi. Eu vou tomar até o leite. Tu quer o dois? É o leite. O que que a gente faz quando tá de repouso? Vou já mostrar. A gente come manga e faz maquiagem. Manga! Manga! O Bé foi lá embaixo buscar o presente dele. Já ele chega. Não ficou tão feio. E eu estou aqui. Bel, que marcha é essa? Estou aqui linda e maravilhosa, sendo maquiada Esse daqui ficou melhor? Esse daqui ficou melhor? Não ficou? Belinha está treinando. Ela adora fazer maquiagem Não em mim. precisa mais pra tudo. Aí a gente fica brincando. Olha só, depois a gente tira, só de brincadeirinha. Vou fazer umas aqui. Não, não, não. Só pra eu não fazer as coisas, porque eu não posso fazer, né? Então, eu fico aqui com ela, me maquiando. Eu fiz um sinal na mamãe. Falou assadas aqui. É, a matuta é. O que você faz na quarentena? Meu Deus, parece que eu tô com catapora. Tá repreendido. Fazer vários, vai. Catapora. Vamos terminar aqui? Não, o Bel tá brincando já. Quando o Beck chegar, eu volto pra Esse mostrar. lado aqui ficou melhor. Pra mostrar o presente Mamãe, dele. maquiagem matuta, maquiagem rica. Calma, calma.
Calma, olha só que coisa linda que chegou aqui, gente. Donuts da Yumi. Que lindo, obrigada pela preferência. É o presente do bag, viu? Peraí. Que coisa fofa. O presente do bebê chegou. Calma, mamãe, abre. Calma, meu Deus. Eu mesmo. Calma, deixa eu abrir a caixa. A mãe vai dar, calma, que emperrou aqui. Olha só, dá tempo nem tirar foto. Tira uma foto aqui, mãe. Tira uma foto aqui. A mãozinha, meu povo, a mãozinha. Que delícia. Anda, bag. O presente do bebê. Mamãe. Come, vai. Gostoso? Tira uma foto. Quer tirar uma foto? Vai, vou tirar. Mostra! Tirei. Tirei. Vou comer agora. Come. Tá gostoso? Que delícia! Que coisa, hein, amiga? Tô aqui, sem poder fazer nada. Tava cheia de planos pra hoje, mas Deus sabe, né? Se ele quer que a gente descanse, a gente precisa obedecer. Até quando a gente não quer descansar, tem momentos que ele nos obriga. Eu não fico deitada, eu não gosto de ficar deitada, mas hoje não tem jeito. Tô aqui, mas vai dar certo. Já já apareço aqui de novo. Cuida! Luiz! Cuida! Cuida! Ô dia abençoado! Deus esteve cuidando de nós o tempo todo. E hoje chegou bênção aqui, olha só, tem presente pro Berg, lá da Artes em Doces. É delicioso. E tem também saguadinho. Isso é salgado. Eu vou abrir aqui pra gente saborear. E tem um especial aqui que a Pri mandou pra mim, olha só. Carinho. É com carinho que te envio esses mimos para alegrar o nível do seu primogênito. Deus abençoe vocês sempre. Abraços, Pri. A Pri é uma benção na nossa vida. Eu não gravei nada nos stories. Vim direto aqui pro nosso canal para completar o nosso vlog de hoje. Agora vamos lá pro Instagram. Já já eu volto. Esse é o tipo de presente que o Berg gosta. Presente de comer. Olha só. Gente, aqui, ó, é um M. E um B. Mário Berg. E esse aqui é doce, gente. Não sei por onde começar. Vamos tirar uma foto aqui antes de começar a comer. Que delícia. Bora. O nome desse salgado é Raiva de Tu. Eu vou virar aqui pra minha câmera pra eu conversar com você rapidinho. Então, quem fabrica esses salgados é a Thalita. E eu conversando com ela e ela... Calma, Berg. É gostoso. E ela me falou desse salgado, né? Eu disse, amiga, de onde surgiu o nome Raiva de Tu? Aí ela disse que um dia tava com o esposo, aí eles arengaram, né? Que a gente chama, o cearense chama. Eles tiveram uma DR e ela foi assim, sai daqui que eu tô com raiva de tu. Aí o esposo dela, que é o rapaz que fabrica os salgados junto com ela, a história deles é linda. Um dia eu vou gravar com eles pra gente compartilhar esse testemunho. Aí o esposo dela, muito engraçado, olhou pra ela e disse, ah, dá certinho pra gente fazer um salgado com esse nome, Raiva de Tu. É sucesso. Eu nunca comi, mas dá pra ver, né, que ele é um sucesso. Aí ela disse que ele é esse nome mesmo, Raiva de Tu. E eles tiveram a inspiração de fazer esse salgado doce, que é de chocolate, todo desconstruído, né, ó.
É o raiva de tu, que na verdade não dá pra ter raiva dele. A gente tem que. A gente faz é amar ele, né? Porque ele é uma delícia. E eles são lá da empresa, peraí. Saguadinho. Como é o nome, bebê? Saguadinho. Saguadinho. Olha só. O cearense se chama Saguadinho. Você, você faz seu pedido e eles mandam, ou você vai buscar. Entra em contato aqui com esse Instagram, conversa lá com eles, que eles fazem kit festa. Mandando aquele negócio, hein? Delivery. Tem uma caixa cheia de coisa gostosa. Box. Eles fazem, é um box bem legal. É, a família inteira é de talento, né? A família inteira é de gente abençoada, é de mulheres de Deus. Aqui é a Pri. A Pri é da Artes em Doces. A Pri é uma bênção também na nossa vida. Já esteve aqui no nosso vlog em outro dia e hoje ela está de novo, olha só. Esse aqui é o famosíssimo, maravilhoso. E tem também o controle que ela fez. O Berger mordeu, gente. Tá, olha só. Ela fez especialmente pro bebê. Gente, é muito parecido. Agora a gente vai aqui tirar uma foto antes que ele termine de comer tudo. Bora, eu cuida. Está aqui muito agitado. Ontem foi aniversário do... Pronto, acalmamos aqui o ânimo do jovem, que ele está muito alegrado. Ontem o Berguinho fez 12 anos. Eu vou gravar um vídeo que eu acho que já está aqui no canal, do testemunho do presente dele. Mas a gente veio finalizar o vlog porque o presente chegou. E a gente veio compartilhar com você, né, Bé? Meu Kindle. Olha só o presente do Bé. Pra quem não sabe, o Berg ama ler. Aqui todo mundo gosta de ler, né? Cuidado, Nenê. Cuidado, Nenê. E esse livro é um livro diferente. Olha só, o Lê está aqui conhecendo. É um aparelho que a gente consegue baixar os livros. O Berg vai gravar um vídeo. Uma resenha. Uma resenha do Kindle. Kinder é, Kinder Ovo, é, que é o Kinder Livro. Mas a gente veio finalizar, é, o livro do Bag. Esse presente foi, eu vou contar no testemunho, né? Foram três pessoas que deram de presente pro Bag. Mas nem sabem, né? É, as pessoas não sabem que ele queria esse presente, mas foi, não foi a mamãe nem foi o papai. Mas Deus ouviu a nossa oração, eles estão aqui muito animados. E vou aparecer aqui pra finalizar. Então, eu ainda tô aqui com o meu pé ainda adoentado. Orem por mim, eu não tô fazendo as coisas. Quem tá fazendo é o Berg e a Bela. Nem o cabelo eu pintei hoje, que acabou o creme, mas vai dar certo. Esse presente do Berg é... Os nossos filhos sonham e a gente sonha junto com eles, né? Mas eu sempre digo pros meus filhos, orem que se for da vontade de Deus, as coisas acontecem. E deu certo, Deus abençoou. E abençoou, né, o Berg com esse presente. Que eu tô muito feliz porque é uma coisa que ele vai aprender mais, ele vai ler. A gente não consegue comprar todos os livros que ele quer e assim ele consegue baixar os livros. E vai dar certo. Então, esse foi o nosso vlog. Ontem foi um dia diferente, né? Eu sempre faço alguma coisa no aniversário deles. Mas ontem eu não pude fazer muita coisa, mas Deus preparou. Duas amigas muito especiais mandaram um presente, né? A Priscila mandou os doces, o chocolate. E a Thalita mandou os salgados. Eu mostrei aqui no vlog. Eu vou finalizar por aqui. Ontem o Isaías não apareceu no vlog porque ele já chegou de noite e cansado. E a gente nem mostrou ele no vlog, mas ele tava em casa.
E vai ter um bolo, se Deus quiser, não sei quando, porque eu tô com os mimos que o Ber ganhou lá da loja Mãe Neném da Mamãe, loja Neném da Mamãe. E ela mandou os mimos. Luiz vai chorar agora. Ai, Jesus. Dá pra ele, Luiz, se calou. E eu vou finalizar aqui, senão não finalizo nunca. Eu tô muito feliz, muito alegrada. É, quando meu filho ganha um presente, é como se eu tivesse ganhando. É mais do que se eu tivesse ganhando. E eu saber que Deus abençoou e Deus mandou é muito melhor do que eu ter comprado. Porque foi resposta de oração. Então a gente se vê por aqui nos próximos vlogs. Deus te abençoe, abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau, cuida! Tchau! Beijo, muito obrigado por todas as amigas. O Beck tá mexendo no negócio ali, mas eu digo muito obrigado. Obrigado. Obrigado.